Boa noite, meu filho. Tudo bem com você? Eu posso deitar aqui nessa cama aqui com vocês? Eu sei que é a cama de vocês, mas o travesseiro é para mim deitar. Vocês dormem aqui embaixo, na parte de baixo da cama, e eu durmo no travesseiro. Eu posso usar o travesseiro, meu filho? Você dá licença? Dá licença. Não dá licença, não? Dá licença. Eu só peço para poder usar o travesseiro, meu filho. Desce devagarzinho. Olha o travesseiro. Não pode não usar o travesseiro. Meu filho, você dorme aqui, ó. Na parte de baixo, eu durmo aqui, ó. Eu posso deitar ali? Posso? É porque você não deixa eu dormir com você? Você e seu irmãozinho catetal? Vocês não gostam que eu durmo com você? Não gosta, não gosta? Gosta não? Tá cheirosinho. Deixa eu tomar banho, deixa eu cheirar. Tá cheirosinho? Mamãozinho também tá cheirosinho. Ô, catetal. Você tá muito gordo, meu filho. Tamanho dessa pancinha, meu filho. Olha o tamanho dessa pancinha. Olha o tamanho. Dá o sorrisinho. Cadê o sorrisinho? Tá faltando um dentinho. Tá faltando um dentinho nessa janelinha. Nossa, que carinha feia, meu filho. Credo. Nossa, faz cara feia não, bebê. Ih, amarelinho. Tudo bem com você? Eu posso deitar ali no travesseiro, então? Eu posso agora? E você, amarelinho? Olha o tamanho dessa pancinha, meu Deus. Gente, esse cachorro tá imenso de gordo. Imenso de gordo, imenso, imenso. Você tá com a janelinha. Eu tenho a janelinha, papai. É, faltando um dentinho. Que sorrisinho feio, meu Deus. Nossa Senhora, bem. Um sorrisinho muito feio. Tem que botar uma dentadura aí, faltando dente. Você acha o quê, Pipinha? Cadê seus dentinhos? Ih, tem todo dentinho, papai, na boca, na frente. De catatau. Ai, papai. Ai. Onde tá, né, meu filho? Onde tá? Vou ligar o faete. O Arno ali. Vou ligar o Arno pra gente dormir, tá, meu filho? Pode ligar o Arno? Ó, gente, nosso quartinho. Eles têm ar-condicionado, tá? Papelzinho de parede. Ali, ó. É um escritóriozinho que a gente tem muito humilde. O wallpaper, pra desligar o computador. Vou mostrar aqui pra vocês o papel de parede do computador. Sim. Olha lá que legal. E aqui é a cama deles. É, papai, eu posso deitar ali? Dá licença aqui, é pra deitar aqui. Ah, pode não? Nossa Senhora, então tá bom. Vou dormir, não. Vou dormir sozinho no meu quarto. Ih, catatau. Ai, que coisa gostosa. Ai, que coisa bonita. Pode reclamar que eu tô te dando carinho, né? Só reclama. Manda um beijinho pros fãs. Oi, fãzinhos. Boa noite. Beijinho pra vocês.